company, always on the run, a destiny. Oh, it's the rising sun. I was born a shotgun in my hands, behind the gun I'll make my final stand. Yeah, and that's why they call me Bad Company. I can't deny. Bom, rapaziada, tá aí, ó, mais um vídeo do Bozo. Pouquíssima iluminação aqui no campo. Trufe de 12 metros, Selvagens e Castelo. Fogueteiro noturno em algum lugar de São Paulo, hein? Domingão, noite perfeita, maravilhosa. Então aí, ó.
Show de bola, rapaziada. Aí, rapaziada, saindo aí, ó. Trufe de 12 metros, Selvagens e Castela. Deixa ele, de boa. Deixa ele que ele sente por si próprio. Olha o rastilho. Natan. Vem aqui, Gil. Olha, pode abrir mais. Pode abrir. Limpo pra caralho, até que é isso daí tudo. Não colocou nenhum rápido no meio, não. Peraí, que eu tô te embaçando. Oi, vocês querem parecer meu, mano? Vai, Alex, vai que já pegou a segunda. Aí, vai na moral. Ó, as varas, corda na vara aí, ó. Tá, calma. Paulinho, fica não, quieto Paulinho. Que nós estamos. Vai guiar o balão, caralho. Fica aí no balão. Se preocupa com o guia, porra. Deixa aí, Alex, deixa aí. Se preocupa aí. Vai. Fica aí. Deixa aí, Alex. Se preocupa aí. Tá. Rapaziada, segunda gaiola no alto. Não deixa ele passar, não, tá? Toma isso aí, Alex. Eu preciso ficar só com o isqueiro no. Caramba! Calma. Devagar, calma aí. Paulinho, traz o balão lá pra cá, ó. Ó, traz o segunda balão. Segunda galera, 12 metros, Selvagem e Castelo aí, ó. Vamos pra lá, leva o balão lá pra lá. Ele vem, ele tá forte. Pode deixar sair. Vai, Paulinho, deixa aí. Deixa sair, Alex. Isso, deixa sair. Já ninguém não. Aí, rapaziada, terceira gaiola. Bota uma. Não, o balão tá pegando por ele mesmo. Só vê essa daí, Paulinho. Aí. Ligação perfeita. Vai, Paulinho, aí mesmo. Tá sem guia? Então deixa que tá com nós, então. Deixa que tá com nós. Pode deixar liberado, Alex. Se quiser liberar, pode liberar. Deixa ele, deixa ele por ele. Pode deixar por ele. Pode deixar. Vai, meninão. Aí, fogo na Xuxa, foguinho bom, show de bola. Aí, deixa aí. Já sai. Balão já bateu a quarta gaiola. Sem estresse, graças a Deus. Pode liberar! Balão sair, Alex. Mais, Paulinho. Você correu pra lá, gente. Vê se eu consegui correr até lá. É foda, hein, Thiago. Pode liberar, libera. Ele tá soltão, ó, Alex. Calma. Ô, Paulinho, puxa ele um pouquinho aí, Paulinho. Puxa ele um pouco, Paulinho, ele tá fugindo de nós aqui, ó. Puxar, mano. Vai. Vai deixar sair. E aí, Paulinho, tranquilo aí no guia? Tá suado. A mão tá paradinha. Show de bola, perfeito. Todo. Quatro gaiolas, esteiras agora e já era. É só assim. Pode pisar no pavio? Deixa ele sentir o pelo. Aí, libera, deixa só. Ainda vai até lá no. Ficou facão andando com o balão. É, não pode. Não, mano, ali tem que segurar o balão. Para aqui, hein? Ele ali tem que segurar. Dá os trabalhos, deixa o balão. Ele ali, deixa. Se dá direito aqui, tem que travar o balão. É, segura o balão em cima. Trava um pouquinho os dois. Trava um pouquinho os dois, ô Paulinho. Era aqui, ó. Calma. Trava um pouco, deixa sair forte. Acende essa porra! Já pode acender, tá travado lá. Solta, Fábio. Tira lá pra debaixo do balão. Solta. Não anda não, Tu. Não anda não, Tu. Tá segurando aí, Vai, Duca. Um só, Duca, um só. Vai, pode acender. Calma. Já era. Libera! Libera! Já era! Aí, Luizinho, cai duro!
Oi. Alô, mano. Eita, eita porra. Eita porra, tá baixo. Tá baixo, tio. Corre. Agora acende outra perna do pavio. Aí, rapaziada, 12 metros, selvagem, castelo aí, ó. Olha, rapaziada, mais um vídeo do Bozo aí, ó. 12 metros, castelo e selvagens aí, ó.